existirmos, a que será que se destinam? Pois quando tu me deste a rosa pequenina, vi que és um homem lindo e que se acaso vacina. Do mínimo infeliz não se nos ilumina, tampouco turva-se a lágrima nordestina. Apenas a matéria vida era tão fina, e éramos olharmos intacta a retina, a cajuína cristalina em Teresina. Existirmos, a que será que se destina? Quando tu me deste a rosa pequenina, vi que és um homem lindo e que se acaso assina. Do menino infeliz não se nos ilumina, tão pouco turva-se a lágrima nordestina. Apenas a matéria vida era tão fina, e éramos olharmos intacta a retina, a cajuína cristalina em Teresina. Cristalina e Teresina.